Na verdade, deixar às gerações futuras um testemunho sobre Paris durante a época em que tentei viver, posso confessá-lo hoje, foi a menor das minhas preocupações. Se eu tivesse imposto a mim mesmo tal missão sistematicamente, teria acumulado milhões de imagens, mas em troca de vários dias sem prazer. Mas não havia nenhuma premeditação em minha atitude. A luz da manhã me punha a caminho, não fazia sentido. Era possível estar apaixonado pelo que eu via? Nunca me fiz essa pergunta, não o lamento, pois aquele que desliga seu despertador não pode mais dominar as horas. Caminhei tanto sobre os paralelepípedos e depois sobre o asfalto de Paris, sucando a cidade em todos os sentidos durante meio século. Exercícios que não requer meios físicos muito excepcionais. Paris não é Los Angeles, graças a Deus, e a condição de pedestre não é aqui um sinal de indigência. Ao longo dos anos, essas imagens que hoje flutuam e vêm se agrupar como rolhas de cortiça na correnteza do rio foram feitas durante as horas roubadas a meus diferentes tipos de empregadores. Desobedecer parece-me uma função vital e devo dizer que não estou privado disso. Enquanto eu, delinquente envelhecido que sou, vejo essas pessoas sérias, que são os curadores de museus e os bibliotecários, fazer grande caso dessas imagens recolhidas em condições ilegais, sinto elevar-se em mim um delicioso contentamento. A propósito, uma palavra sobre os curadores. Ou são pessoas completamente boas ou completamente ruins. Quando são boas, sua ingenuidade é como um convite à trapaça. Isso pode explicar a presença de tantas falsificações nos museus. A meu ver, penso que é mais honesto reservar esse tratamento aos ruins. Esses reuniram em si todo o orgulho que os criadores das obras de arte estavam no direito de reivindicar, obras das quais eles são apenas os receptores. Isso não é um fenômeno tipicamente nacional, vale de modo igual aos países estrangeiros. Constatação que não merece o deslocamento. Passemos adiante. Aliás, as grandes viagens sempre me atormentaram. Não consigo suportar os olhares desdenhosos dos nativos. Tenho vergonha. Em Paris, sou eu o motivo fundido na massa. Faço parte do cenário. Um francês médio, estatura média, sinais particulares, nada. Assim, a máquina fotográfica. Há tantas, e além disso, não ando por aí com ela de maneira ostentatória, em volta do pescoço como uma etiqueta. Não, discreto, apagado, caminho no rebanho. Um dia, porém, quis ver minha cidade como podem vê-la os turistas organizados. Subi então num ônibus, uma espécie de baleia sonorizada, decidido a deixar passar diante dos meus olhos o brilho dos mosaicos que convém às pessoas apressadas. No veículo ainda imóvel, fui informado de que eu vivia numa cidade perigosa. Senhoras e senhores, por razões de segurança, pedimos-lhe que, nas diferentes paradas, permaneçam agrupados. Do contrário, esta empresa declina de toda a sua responsabilidade. A advertência que teve o efeito em seguida de transformar as pessoas em pequenos embrulhos trêmulos na noite. Vi então a guilhotina de uma cave no Quartier Latin, depois os fora da lei da Bastilha, a putinha vestindo uma saia com uma generosa abertura lateral, trepada no colo de um membro do conselho presbiterial de uma cidade qualquer de Ohio. Em Montmartre, vi cair os sutiãs das mocinhas de Paris. E por fim, depois das garotas emplumadas do Champs-Élysées,
Vi-me na calçada, completamente aturdido pela organização dos lazeres destituídos desses preâmbulos que tomam muito tempo. No dia seguinte a essa expedição, descobri o luxo raro da imobilidade. Numa cidade onde tudo está em movimento, não é tão simples ir contra o instinto gregário. É preciso ousar abandonar-se, ficar imóvel não apenas por alguns minutos, não, mas bem uma hora ou duas. Tornar-se estátua, sem pedestal. É estranho, então, como podemos atrair os náufragos do movimento. Você tem um saca-rolhas? Você fala francês? Não viu um cachorrinho branco com uma coleira vermelha? Respondo sempre com polidez, ainda que no fundo me contrarie ser importunado, pois para ver bem é preciso um mínimo de concentração. Ver é por vezes construir para si mesmo, com os meios que temos à disposição, um pequeno teatro e esperar pelos atores. Esperar quem? Não sei, mas espero. Tenho esperança, e quando se crê com veemência, é o diabo se eles acabam por não vir. Em seguida, a mise-en-scène se improvisa no fugaz. Para ser legível, uma imagem tem de tomar a forma de um desses signos utilizados desde os primórdios pelos sacerdotes e, há menos tempo, pela sinalização das vias. Tudo isso lhes parece talvez levemente obscuro. É uma manobra deliberada para lhes mostrar o quanto a prática da fotografia pode ser delicada. Depois desse delírio de confidências, retomemos o nosso passeio. Portanto, esforço-me para variar meus itinerários, para não cair no conforto envolvente dos hábitos. Por experiência, sei que, do ponto de vista dos subúrbios, o espetáculo é sempre generoso. Nos cenários testemunha do sofrimento dos homens, e que me parecem carregados de nobreza, os gestos da vida são realizados com simplicidade, e o rosto daqueles que se levantam cedo é bastante comovente. Que lição de energia nos dão essas moças heroicamente maquiadas na aurora de cada dia e que vemos apressadas em direção ao metrô. Há motivos para desmanchar-se de ternura. Ao passo que sinto muito pouco prazer percorrendo os bairros que nunca conheceram as barricadas. A vida aí é invisível, oculta, como que por algumas transações secretas. Fechando do lado de fora, penso na ingênua baronesa de Hausmann, que com seu jeito afetado dizia: como é estranho, cada vez que meu marido compra um imóvel, chegam os demolidores. Hoje também se demole muito. Recuso lamentar-me sobre as ruínas. A beleza, para ser comovente, tem de ser efêmera. O certificado de autenticidade é entregue pelos guindastes. Aí está tudo. Vi desaparecer um a um meus pontos de referência confidenciais, o calçamento em forma de coração diante do Institut de France, o crucifixo em frente aos gasômetros da Rue de l'Evangélie. O que me incomoda mais é o confisco dos meus oásis. O que me atrai só é benéfico se for algo estritamente pessoal, para o uso íntimo, em suma. Quero dizer que em determinado lugar deparei com uma silhueta tão harmoniosamente equilibrada que ela adquiriu de imediato o valor de um totem deslumbrante que desde então tento reencontrar. E que em outro lugar um amigo me fez um aceno, o último antes de desaparecer na esquina. Vejam, isso não tem nenhum interesse para vocês. A cidade é para mim cada vez mais povoada de fantasmas. Como é que você diz isso? Sempre existiram muitos fantasmas. Talvez, mas os fantasmas dos outros são indiferentes para mim. Robert Doisneau, 23 de outubro de 1984.